vou-lhes ler o livro Estrangeira Terra Litoral, um livro de poemas que publiquei na Faculdade de Letras do Porto, numa coleção chamada Poetas de Letras, em 1996. Sem cessar perguntamos, querendo dar voz a bocas que se fecharam definitivamente dentro dos seus lábios de rocha. Sem sequer escutarmos o som das estalactites que se formam no nosso palato. Sem nos apercebermos, entretidos apenas com o movimento para fora, da queda das gotas em lagos interiores. Com histórias nos distraímos, repetindo à nossa medíocre escala convulsões que facilmente se leem nos astros ou nos átomos. Juntamo-nos em grupos adornados para a festa. Vistos de baixo, somos grandes sobre a terra, mas dentro de nós, em perfil, num movimento que leva toda uma vida, uma figura grave se reclina, tentando regressar ao solo, escutar os vermes invisíveis, perceber que surpresa tenaz tão personalizadamente nos procura desde os confins do universo. Talvez seja ainda possível pressentir as estrelas cadentes quando se encosta o ouvido a esta terra transparente. Lugar de cristais, em que a palavra se fechou no fundo da boca, em que as flâmulas dos cabelos esfriaram em pedra ao lado do ar, em que a verdadeira pergunta se insere entre a incandescência da lava e o olhar surpreso de quem vai morrer sempre pela primeira vez. Este poema, digamos, é uma espécie de prefácio do livro, cuja capa agora mostro, e que começa com o poema número 1 agora de seguida. No horizonte dos textos que me fitam, alvorece este recomeço imperceptível. Ruídos vindos de outro espaço-tempo cruzam-se aqui numa cintilação breve. Teimosamente, as palavras voltam, inúteis, mas altas como uma cascata, orgulhosas como um grafito, riscando toda a parede de vidro de um arranha-céus. Com o insensato prazer de existirem, músculos jovens e elásticos. Subitamente algo atravessa o cansaço da espera, como a recordação de uma face, talvez o rosto da alegria. Bala funda, ponto minúsculo de máxima concentração, trajeto de dor, abrindo-se em feixe e rasgando o interior do corpo do texto, abrindo pequenas explosões de cor no ecrã. Árvores agitam-se nos quadros das janelas e os seus ramos adejam, roçam os vidros como asas feridas. Nos espelhos parados, bocados de um rosto tentam juntar-se, talvez com a intenção de fixarem aquele que escreve. Uma inquietação serpenteia, fora de horas, pela sala, como uma intenção inominável, tentando reconhecer esta paixão de voltar a casa, os gatos vermelhos espreitando de entre a noite dos livros. Mas as palavras estão imóveis, como uma praia inicial. Os grandes mapas abrem-se diante da consciência, com os exóticos habitantes em cada terra cuidadosamente colocados. E, emoldurando-os, como em anúncios de feira, pequenas luzes de cores acendem e apagam. É possível dançar sobre os restos dos mortos. É possível troçar do passado. E com os pés e os olhos a arder, procurar um quarto para passar a noite. O dia arqueia-se sobre a tarde. Este som que se ouve sobre as casas, como um halo de luz sobre as ruas, pode ser o ritmo de uma respiração já antiga, mas esquecida do seu endereço. Quem escreve pede uma pausa ao rumor interior de milhões de seres que parecem esperar de si uma palavra. São humanidades que já existiram, cemitérios sobrevoados por frases sussurradas e vento, imagens desamparadas que voltejam para onde quer que se vá.
O tempo pousa a mala, olha em roda, e o suor não enxerga um rosto claro, desprevenido. Que importa? Se uma mola se desprende, pode acontecer o brilho da lâmina, ereta, brilhante, súbita, poderosa. Quem se atreveu a falar à face do mundo? Poema 2. Quem sois vós, a quem temo? Quem sois vós, perdão, a quem temo em dirigir-me, se nem sequer como asa desgarrada, invisível, me roçais pelo rosto? Que exigência sempre renovada de vós é esta? Quem é que por meu intermédio vos quer possuir? Imobilizar-vos no golpe fundo, direto do cabo à ponta? Falar-vos? Mas que plantas nasceriam? Em que domésticas distâncias? Quando o vento dispersasse os pólenes dessa voz que usa a minha boca? Quem vos atribuiu esse olhar de virgens de mim, irresistivelmente pedindo-me que atue? Que força caminha adiante de quem escreve e lhe faz sentir em cada sítio que já por ali passou? Talvez um dia, atuando ante a plateia das suas palavras anteriores, possa descer ao palco e confundir-se com elas. Olhar-se, ver do lado de lá a inclusão de um dos rostos que lhe vêm sendo atribuídos. Como em Francis Bacon, assistir à espetacular dispersão das gengivas que habitualmente se compõem no sorriso. Poema 3. A minha contribuição a esta terra erma, resignada, está na abertura de um ritmo, uma maneira ténue de chegar de há tanto tempo. Sumo incansável sobre as mucosas queimadas do interior do ser, tão desertas que é como se uma explosão inominável tivesse ocorrido aqui. E há muito continuasse a trabalhar como um ardor de pólvora sobre a carne viva em pleno sol dentro do estômago. Este é um movimento quase imóvel que percorre as fachadas riscadas, cruza imagens fugidias de jovens em fúria e por vezes se extenua junto às torres. Caminho que por vezes subterrâneo vibra como a pedra que deixa passar a precipitação da água. Passo que oblicua, harmoniosa e cegamente se desequilibra e assiste quase no auge à chegada das famílias, ao movimento impúdico da sua exibição pública. E mais tarde, já mais próximo desse auge, acompanha as margens disciplinadas dos ribeiros, à beira-se das refeições dos seus habitantes, e não pronuncia uma palavra. Cioso de apenas chegar de há tanto tempo, de abordar este litoral numa aproximação lenta, como alguém que olhasse de dentro de umas órbitas nuas, vazias, como um sulco azul imperceptível vindo do interior do mar. Imagem breve de mão, pousada como uma arma, movimento cujo auge inócuo, ignorado, está numa pistola de veias vivas, quase latejantes. Boca que ao longo de séculos se abre sôfrega ao sal do ar, resto de um mar subterrâneo que aqui existiu. Poema 4. Vejo pessoas agitarem-se todo o tempo. Tento lembrar-me de frases que virão ao meu encontro. Todos os dias recomeço com o mesmo desígnio indefinido. Observo como as pessoas se encostam às tardes e falam, explicam-se. As palavras enovelam-se-lhes progressivamente em torno da boca, como grandes bolas de espuma, até ocultarem os rostos, as cabeleiras armadas. Chegam e partem vigorosos aviões transoceânicos e todos os dias, junto aos placares brilhantes, repetidamente, elas lá estão. E eu, com a pele coberta de minúsculas esferas de pólvora ardente, julgo esquadrinhar,
num silêncio anterior a todos os silêncios, o alvo correto. Cascadas tombam para dentro de si mesmas. A vontade remonta, o curso do sangue. Se acaso valeu a pena esperar uma vida por este momento, só talvez um rosto sem boca me pudesse dizer. Seria talvez a palavra aguardada por excelência, mas como reconhecê-la entre tantas partidas e chegadas? Por esse encontro tão improvável quanto efêmero, o corpo extenuado continua, de cidade em cidade, de aeroporto em aeroporto, fechando nos lábios contra o guardanapo de papel a borra de café. E por vezes vejo as pessoas nas suas conversas cotidianas, como se se dirigissem de novo, sem o saberem, para as câmaras de gás. Olho os seus rostos pela última vez, como se condenados, desde já postos de si mesmos. É dada a ordem de descolagem. O aparelho corre sobre a pista. Corre como um salão louco de luzes acesas, deslizando sobre si próprio. Tento atar com o cinto as pulsações no máximo. Tenho a sensação de me ter esquecido dentro da chávena vazia, lá embaixo sobre o balcão do bar, de alguma coisa que tinha a ver com isto. Mas o texto perde-se no horizonte, com um rastro de fumo breve no fundo da página. Nas pistas as luzes acendem-se para a noite do mundo em enormes linhas retas. Um vulto arrasta num contentor as palavras gastas pelo dia. Noutro espaço-tempo, milhões de seres saem de suas casas, os olhos abertos para amanhã. Mas quem seria capaz de ver tudo o que sobra? Agarrado ao teclado, tento convencer-me de que vou para um destino credível, pendente do som dos reatores. Tento lembrar-me, concentrar-me num sentido, mas a memória não me traz um tato familiar. Avançamos no ar a 800 km por hora e as palavras anteriores desfizeram-se provavelmente nas atmosferas da rota. Poema 5. O sol cai a prumo sobre a folha. O pulso ergue-se firme como um compasso astronómico, alto como uma catedral lumínica. Pai, escreva em pleno dia o que tu não lerás. Cada coisa ocupa agora inteira o seu lugar preciso. Em meu redor o dia existe desmesuradamente. Até as reverberações da luz são circulares sobre as copas verdes. E os bichos surgem de toda a parte. Distendem as suas crinas de agulhas, multiplicam-se nos seus olhos de mica. Até o próprio dia parece ser o resultado do seu hálito. Pai, que brutal irrealidade! Como descrever, nela imerso, todos os mundos que me atravessaram desde longínquos futuros? Não espero a tua resposta, apenas julgo ver o teu rosto começar a decompor-se num ecrã qualquer, como se o seu esforço em falar-me gastasse a última energia disponível. É dia, em plena transpiração. Entre a profusão das plantas e a água verde, persiste parada. E o ser dilata-se como um balão insuportável dentro do corpo. Pai, sei que não me abandonaste. Viraste apenas de costas para mim, para sempre. E agora é preciso partir, fazer-me à luz que tu nunca conhecerás. Fosse como fosse, morreríamos à mesma, sós, todos os dias, querendo ouvir por detrás das nossas passadas, nos sons dos caules estalados, segredos que talvez cheguem de mais tarde. Poema 6.
Perguntaste-me pela verdadeira colina, o autêntico fulgor que de súbito nos envelhece. Mas eu disse-te que era apenas um artesão de frases, alguém que anima a festa dos poderosos, uma construção do texto. Tentei explicar-te que nem o mau hálito do cansaço é meu, apenas uma ilusão retórica. Estou cansada da minha juventude, cansada de crescer, disseste. Onde pôs a colina da transfiguração? Ensina-me o compasso, põe na minha mão uma estrela acabada de chegar, cega-me para que a imagem da noite eterna me rodeie. Mas eu disse-te que vivia disto, chegar e partir entre um disfarce e outro, vulto de mim próprio, conjunção aleatória de frases ditas com ênfase. Embora nem os poderosos, nem Deus, escapem a este jogo e todo o texto seja feito para se rir deles. E mesmo quando parece que as estações lá fora se sucedem e que às vezes os pássaros se vêm esborrachar nas janelas, tudo sejam ardis da linguagem. Mestre, insististe, traça-me um caminho insufismável. É hora. Não te distraias mais tempo, que o mundo continue sobre nós, nas suas infindas tessituras. Eu repeti-te que era apenas um inócuo, malabarista, alguém que vive de tentar emocionar com a máxima verosimilhança possível, por frases e sentimentos roubados algures, enquanto se envenena em fumo, álcool e jogo. Mandaste-me calar, exigiste que caminhasse na tua direção, apesar da roupa interior passajada do meu corpo. E inevitavelmente voltou o medo de me deixar escorrer pela interminável noite. De nádegas nuas, não consegui avançar no texto. Abandonar-me ao lago profundo, onde talvez pudesse ter sido, ao mesmo tempo, teu homem e tua mulher. E por isso juntei apressadamente os instrumentos da prestidigitação e fugi, perdendo peças irrecuperáveis. Poema 7. Um circuito fino de sangue escorre coagulado junto a um pão sem tempo e ao seu lado uma faca brilhante, impotente. Nos passeios públicos das pequenas cidades, os habitantes saíram dos quadros de Delvaux. Uma planície verde toca os quatro cantos do mundo e um trapezista, com uma risada insensata, sobe ao céu, que faz às vezes de um pano azul. Acima das copas altas das árvores, outras copas iguais pairam mais lentas, invisíveis. Delvaux inclina-se atentamente sobre a tela, delineia com tempo a lente grossa, através da qual o seu protagonista assiste à profusão dos troncos, dos corpos nus, ao espanto da razão ante o despertar da terra. Quando todos os carros passarem e as folhas e os pássaros tomarem conta da estrada, haverá ainda que esperar um movimento não menos animado dos veículos virtuais. E o artista grita do alto dos focos de luz: ah, este ser sempre, este jamais desligar, este interminável cancã das metáforas, esta cansativa profissão de olhar para o mar, este jogo obrigatório do fingimento, em que nos violentamos à entrada, para o não sermos quando menos quisermos. Nas pacatas ruas, os pequenos burgueses acendem os candeeiros a gás em pleno dia. Com alguma suspeita, Delvaux dirige-se para uma rua de Magritte, tentando informar-se. O texto recolhe-se como um gato anichado sobre si mesmo, redondo, e a caneta pousada, inútil, pinga uma última, melodramática, lágrima de tinta. Poema 8.
levanto-me cedo para descobrir um sítio alto, onde me sentar diante da manhã do mundo e nele esperar as aves pétreas do meio-dia, para me aproximar furtivamente de um dos múltiplos duplos de mim, esquivas, íbis, por estes tempos, e mais ou menos verosímeis, nas suas cores inesperadas, nos seus olhares assustados pelos focos de luz. Fluo nos silenciosos dias invernais, entre o nevoeiro branco convulso, enquanto alguns decorre uma líquida partitura de piano. Assim percorro desencantados planaltos interiores, atravessados por nuvens imóveis, em torno dos picos mais altos, esses de onde costumavam descer deuses e agora apenas se ouvem estridentes estalidos do gelo. Assim, pela neve, procuro restos da passagem de seres anteriores, o que acaso não desapareceu das últimas semanas. E sempre pergunto que sentido dar a estes pequenos pontos de dor, subtis implosões incolores que precinto dentro dos órgãos. Levanto-me alta madrugada e não sei que não me têm estes olhos atentos que dentro das minhas próprias pupilas me acompanham. Fito o ecrã, a respiração do seu nevoeiro, perscrutando ao longe a aparição fruste das primeiras palavras. Ouço a memória de uma mulher cantar, aguda, longamente, pela margem das árvores em cieiro. O dia sobe. Raios de sol finíssimos atravessam-me verticalmente. Escuto. Algo de novo vem aí. Sou um nódulo de atenção ante a vertiginosa desdobragem das colinas e sobre ela, como que colada à força, o baile eterno, repetitivo das galáxias. Poema 9. A minha liberdade acabou por ser a de um homem velho. Olho campos de lagoas palpitante de febre. Perscruto as raras aves da sobrevivência. Observo os mais elementares indícios da vida. Levito no ar quente. Reescrevo os ternos périplos do passado. E na fluidez da fábula, um escaler se afasta com as esfumadas faces dos que pronunciam. Amigo, amigo. Circunscrevo-me. Estou febril dentro da minha liberdade. Reteso com força o arco que levará a ponta envenenada bem longe. E assim, no meio da planície, alvejo sistematicamente os pontos azimutais. A minha pele tem o mesmo tato da pedra, as mesmas rugosidades, as mesmas veias. Tudo o que procuro é recolher na palma das palavras um pouco da palpitação, do calor do sangue do animal que acaba de ser abatido e que me olha ainda como se quisesse transmitir-me a febre que habita as colinas de onde veio. Poema 10. Ao longo do país, sobre os muros das igrejas esventradas, escreve com sarcasmo, raiva, para as humanidades que hão de vir. Risca sobre o já escrito, junta-te ao coro dos que por aí passaram e deixaram um sinal. Escreve pelas estendidas estações do barro, do calor, do peso dos corpos. Diz da impossibilidade do brilho da palavra primeira, da perda do abraço carinhoso, até da violência. Sim, refiro-me ao frio lento do gume que leva tempo a penetrar e que agita o corpo todo num gozo violento. Mas sobretudo não te entretenhas. As ruas estão cheias desse espetáculo impúdico de indivíduos a fruir, a aproveitar ao máximo, não compreendo o quê. A nitidez de tudo diluiu-se no quente choro das raparigas.
só mesmo as falésias ficaram, contorcendo-se nos seus espasmos geológicos. Classifica com cuidado os variados fósseis, arruma a matéria em grandes catálogos. E já que tudo foi já escrito e se perdeu, já que o mundo se tornou num enorme palimpsesto indecifrável, onde em lado algum há silêncio e nenhum dos pronúncios foi cumprido, deita-te na areia e deixa crescer em volta de ti o sussurro de todas as humanidades já passadas ou futuras. Poema 11. Durante todo o ciclo do silêncio, busquei na terra tubérculos, úberes de música e de sumo, acreditando poderem beber os lábios da sua frescura. Percorri o ventre dos estuários com candura, procurando a imobilidade primordial. Caminhei contra pequenos átomos de realidade que a minha epiderme atingia e logo se lhe agregavam, tentando envelhecer-me. Atravessei marés de rostos que pareciam dirigir-se para mim e já perto desapareciam em desencontradas direções, dizendo interjeições em desconhecidas línguas. Esperei, longamente esperei, nos tapetes estendidos, a visita da ternura. Uma das mãos perdi em amoroso combate com a ave do paraíso. Sobre a minha pele foram sobrepondo textos incompreensíveis, rabiscos do que poderia ter sido uma obra. Não fora a mão permanentemente insatisfeita, descrente. Mas no meu tratado dos estuários, descrevi minuciosamente as aves, ordenei as estampas da criação, a docilidade dos seres que amorosamente vinham ter comigo para serem catalogados. Especializei-me em paciência, limitei-me a trabalhar sob a cintilação, o ruído de fundo do cosmos. Aqui e ali, interrompido pelo ladrar gratuito, raivoso, de cães. Poema 12. Nas traseiras da casa havia uma região de colinas, uma paisagem de seios térreos respirando. Sempre soubemos, dentro de casa, que ela se encontrava lá. Para a direita da minha mão direita, desde sempre estás tu. Sei que és como uma incandescência que apenas ocorre raramente, em vários graus de intensidade, e que o último destes poderá ferir de cegueira. Talvez se agora, mesmo passados tantos anos, rodasse em torno de mim e encarasse as traseiras da casa, pudesse ver-te inteira, anunciando-se entre as colinas transfiguradas. Uma vez, a quando da inesperada partida dos parentes, chorei durante todo um dia. Nunca pensei que isso pudesse acontecer-me tão brutalmente. Sempre crera que as pessoas nos começam a abandonar no próprio dia em que as conhecemos e para tal me preparara. Aquilo que verdadeiramente importa é encontrarmos uma pedra que tenha concentrado algum calor, algum laivo vermelho do verão dentro da sua carne velha. Sentarmo-nos nela e deixar tudo, de quanto sempre nos distrairmos, acontecer em torno. Mesmo que nas nossas costas a casa onde sempre vivemos irreparavelmente arda, ou um assassino ocasional se acerque, inevitável, do ser amado. Afinal, sei-o agora, tudo isso já aconteceu há muito tempo, tanta e tanta vez. E, no entanto, o riso voltou a crescer na garganta e a terra a nascer, com os seus humosos seios por toda a parte, espalhados pela manhã, despoderadamente respirando. Estão lá, para além da memória da casa, das suas janelas vazadas. E tu? Que posso esperar de tão terrível,
decisiva interrogação. Por vezes, acontece-me estar cego e sentir, por uma subtil paragem do tempo, que te voltaste a sentar mesmo ao lado. 13. Poema 13. Aproximo-me. Uma forma se precisa. A face do oceano primordial se iriza. Um grão de areia desloca-se à superfície do deserto. Os teus olhos abrem sobre todo o horizonte. O teu rosto vira-se de lado. Uma lua nasce ao lado do dia. As veias procuram um caminho sob a pele das mãos. E de novo se recortam longe, mesmo de frente para o texto, as brancas montanhas. Daqui posso sentir a sua respiração. Sob os braços abertos, vibram atmosferas verticais, laterais. O olhar intensifica-se, até nele nascer um bico de águia, como se de aqui em diante este fosse um mundo de pássaros e as palavras tivessem de ser arrancadas da inércia raivosamente. Mas tudo o que é verdadeiramente importante parece sempre ter acontecido no minuto antes ao de eu, ou de este que aqui fala por mim, chegar. Qual será o segredo da imobilidade? Mesmo quando se acendem subjacentes corredores de pronúncio e queremos acercar-nos do centro, do alto das câmaras onde eternamente o silêncio se sentou, um eco parece ainda chegar das paixões do dia. Uma gota de água cai e liquefaz o sentido em círculos concêntricos. Até as estátuas denunciam o seu compromisso pelos líquenes que pelas eras, como uma baba verde, vertem da boca. É verdade que por vezes ambicionei este tempo incerto, assistir à longa agonia dos espíritos que durante milénios governaram o mundo e morrem pronunciando sílabas intermitentes. E tão só viajar nos sons mais vivos, embriagar-me em cores desconhecidas e, como um grito, atravessar o sossego das famílias, fluir a baixa altitude pelas gradações de luz, oferecer-te de passagem uma recordação de todo este penoso, arbitrário percurso. Por outras palavras, desistir para sempre de começar no começo, habituar-me a que a minha voz, como um eco antecipado, se me adiante, e que as imagens que passam por ser minhas criaturas me esperem com um sorriso cúmplice em todos os lugares. O teu rosto, enorme sobre o firmamento, reclina-se lentamente até se pôr por detrás das montanhas claras. Terei de me afastar sem deixar rasto, perseguido pelo coro imenso desta desilusão, por um céu atravessado por veias intermináveis, escondendo o bico sujo de sangue entre as asas. Poema 14. Naquele tempo vi os adultos degradarem-se, com um inelutável mal que os corrompia sob a pele. Mil sons novos despertavam, enquanto a sombra da morte povoava o quarto de fundo, onde a família se imobilizara numa enorme cama, pendurada dos quatro cantos do teto. Na rua o perigo corria como um grito nunca pronunciado, e cada um se desdobrava em numerosos vigilantes de si próprio e dos outros. E, no entanto, invisíveis cores queriam explodir no coração cinzento dos dias. Uma